bate o pé direito, tirou o Tite, deu o rebote lá dentro, o árbitro deu pênalti! O árbitro deu pênalti do Chicão, vai mostrar amarelo pra ele! Vai mostrar amarelo pro Chicão! O Chicão que fez a falta, que levantou o Dudu, toma cartão amarelo, faz o pênalti, eu confesso, não vi. Eu vi um agarrão, eu vi aliás dois puxões dentro da área, dois jogadores do CRB, não sei se foi puxão pra configurar pênalti. Olha lá, e aí VSR, e aí? Tem um enrosco com o braço esquerdo do Chicão. Ele tá com o braço ali em volta do pescoço, assume o risco de fazer o pênalti. Eu não marcaria, porque o jogador gira depois que a bola já passa, porque ele vê que o braço do Chicão tá no pescoço. Não sei se o Chicão puxou, mas ele assume o risco do árbitro olhar, o árbitro viu, o árbitro tava de frente, então ele assumiu o risco de mandar a marcação do pênalti. Eu não marcaria, acho que o jogador do CRB gira ali, mas o braço tá no pescoço do cara, o árbitro viu, botou na cal. Já temos um foi ou não foi da Gillette aí, hein? Já temos uma polêmica pra gente debater no nosso pós-jogo. No gol, Omar, na bola, Fernando. É pênalti pro CRB nesse comecinho de jogo. O árbitro do jogo vai lá e fala, ó, não se mexa. Em cima da linha o senhor pode ir pra um lado, pode ir pro outro, mas pra frente não venha. Avisa a rapaziada lá também. Ó, nada de invadir. Vai autorizar o árbitro, Fernando na bola. No gol, Omar, expectativa do torcedor regatiano, do torcedor do Bahia. Simbora, Fernando, perna esquerda. Gol! É do CRB, é do Fernando! Na cobrança de pênalti. Abre o marcador, bola para um lado, goleiro para o outro. Está aberto o marcador. Fernando faz 1-0 para o CRB. Não vai sair na foto, Omar. E com 5 minutos de jogo, o placar está aberto no Rei Pelé, Vitor Sérgio Rodrigues. Está 1-0 para o Clube de Regatas Brasil. Cruzamento. Chicão sobrou lá dentro. Gol! De novo um lance de infelicidade do Chicão. Veja de novo, condição era boa. Mesma linha, vem o cruzamento. O Chicão dá um bico pra cima, não consegue cortar a bola. Vem o toque de cabeça, o desvio por outro ângulo. Veja de novo, todo mundo fica olhando. Um olha pra um, que olha pra outro. Toque de cabeça, Chiesa chegou um pouquinho atrasado, o Júlio César pegou. E no sábado de carnaval a bola rola, sim senhor, e deram mole, deram mole, deram mole, pintou o gol, Rômulo, gol! É do Bahia, é do Rômulo! Num vacilo do Júlio César, veja aí, a bola escapuliu quando ele deu o tapa. Quando ele jogou a bola, ela escapuliu, o Rômulo entrou livre pela esquerda, bateu forte entre o goleiro e a trave. Diminui o marcador, aproveitando a falha. Ô, louco! Olha a bola que vem pela direita. Olha o cruzamento do Railan de primeira! Gol! Que essa de primeira! O jogo! Boa descida do Railan aqui pela direita! Fez 1-2! Cruzamento venenoso pra área! Chegou batendo de primeira no primeiro pau, Chiesa! De primeira! Bola cruzada! Lá no cantinho não teve a velocidade de reação, o Júlio César empata o jogo, Bahia!
Agora 2 pro CRB, 2 pro Bahia. Lado. Olha o cruzamento. Toque de cabeça! Moraes! De cabeça, coloca o CRB na frente de novo! O baixinho Moraes! Que voltou pro time do coração, que queria realizar o sonho de cabeça que não é a dele, desviou, botou a bola no fundo, longe do alcance do Omar, tá na frente de novo o CRB, de cabeça o Moraes faz o gol do CRB, Vitor Sérgio Rodrigues, por essa eu não esperava, hein, VSR? É, não é especialidade da casa. Mas quando o cruzamento vem bem feito, Paulo Sérgio com muita liberdade lá pelo lado direito. Bahia segue marcando muito mal pelos lados. Área. Preferiu rolar. Carlos cortou primeiro, levantou, desvio! Chiesa! Tava merecendo. O Chiesa estava se esforçando demais. O Chiesa estava lá em cima. Bola veio venenosa. Ele subiu, desviou de cabeça para empatar o jogo na hora H. No finalzinho, aos 45, Chiesa empata no Rei Pelé. Para o Bahia assumir a liderança do grupo, para se manter na liderança do grupo. Vai a 4 pontos.